Olá pessoal, bem-vindo ao nosso canal. Deixa o seu joinha, deixa o seu comentário, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Vamos para mais um vídeo. Vamos para o centro de Brasília. O tempo em Brasília está um pouco carregado, preparando para chover. Vamos em frente. Você que nunca conheceu Brasília, você que já passou por Brasília ou você que já morou em Brasília, esse vídeo é para você matar a saudade. Daqui já temos a visão, né, do centro de Brasília. Vamos descendo. Brasília é uma cidade boa para se morar, muito verde, o ar aqui, um ar muito bom, um ar puro, né? Aqui do meu lado direito, você tem acesso à imprensa nacional. Vamos descendo, vamos em frente. Vamos lá. Aqui do meu lado direito está o Parque da Cidade. E aqui do meu lado esquerdo está o centro de convenção. Vamos em frente. A pista em Brasília está boa. Aqui do meu lado esquerdo você já tem uma visão da torre de TV. Vamos em frente. Aqui do meu lado direito, você tem acesso ao setor de rádio e TV Sul. Vamos em frente, vamos descendo aí pelo centro de Brasília.
Vamos descendo. Aqui à minha direita está o prédio do CONIC. O prédio do CONIC é bem conhecido em Brasília. Do lado esquerdo está a rodoviária de Brasília. Um lugar muito famoso também, conhecido como a rodoviária do plano piloto. Vamos em frente. Aqui do meu lado direito está o Complexo Cultural da República. Vamos em frente. Estamos no centro de Brasília. Está aí o Complexo Cultural. Logo em frente, à direita, está a Catedral. Eu creio que você já viu essa imagem em vários lugares, TVs, internet, em fotos, vídeos. Está aí a Catedral do meu lado direito. Aqui a velocidade continua 60 km por hora. Vamos em frente. Está aí à nossa frente os ministérios, tanto do lado direito como do lado esquerdo. Daqui já temos a visão do Congresso Nacional. E aqui do meu lado direito está o Palácio do Itamaraty. Esse prédio baixo aí é o Palácio do Itamaraty, à minha direita. E à minha esquerda aqui está o Congresso Nacional. Aí está o Congresso Nacional. Vamos descendo. Está aqui à nossa frente também o mastro da bandeira do Brasil. Aqui está à direita o Supremo Tribunal Federal. Esse prédio branco aí. Está aí o Supremo Tribunal Federal. Agora vamos entrar à esquerda. Aqui em frente está aí o Palácio do Planalto. À nossa frente, o Palácio do Planalto.
Como eu já falei para você, hoje é um dia feriado, muitas pessoas estão viajando. Tá um pouco vazio, o trânsito está bom. Mas está aqui à nossa frente o Palácio do Planalto. Agora vamos entrar à esquerda aqui. E vamos passar do lado do Congresso Nacional. Vamos lá. Está aí à minha esquerda o Congresso Nacional. É esse prédio aí. E vamos em frente. Logo em frente, à minha direita, está o Palácio da Justiça. Dá uma subidinha aqui. Esse prédio baixo à minha direita é o Palácio da Justiça. Esse prédio aí. Estamos em frente. E dos dois lados está aí os ministérios. Como eu já falei, Brasília, o tempo está assim um pouco meio escuro, preparando para chover. E como eu já falei, tem chovido muito em Brasília, mas o tempo hoje está bom. Vamos em frente. Estamos no centro de Brasília. Você que mora em qualquer parte do Brasil, eu convido você a conhecer Brasília, a passear por Brasília. É uma cidade muito bonita. Você pode fazer vídeos, você pode fazer fotos, leva uma lembrança para sua casa, para os seus parentes, né? Ou para você arquivar, colocar no seu arquivo. Vamos em frente. Aqui do meu lado esquerdo dá para ver o prédio do Banco do Brasil e também o prédio, o Banco Central. Está um pouquinho meio longe, mas se você prestar bem atenção, você vai ter a noção. Vamos em frente. Logo em frente, à direita, você vai ver o Teatro Nacional. E também esses prédios alto à minha direita, um deles é o prédio do Correio. Vamos de frente, estamos passando pelo centro de Brasília. Esse vídeo é para você que não conhece Brasília, como eu falei, e você que já passou por aqui, ou você que já morou por aqui. É um vídeo para você matar a saudade. Vamos lá. Está aí à minha direita, esse prédio baixo aí, é o Teatro Nacional. Vamos em frente.
E logo à frente também à direita ali, esse prédio bem largo, grande, é o prédio do Conjunto Nacional. Por sinal, é um shopping. Estamos aqui embaixo da rodoviária do plano piloto. Vamos em frente. Está aí o prédio do Conjunto Nacional. Por sinal, um prédio bem conhecido em Brasília. Prédio bem antigo, viu? Mas bem conhecido. Vamos em frente. E aqui à minha direita você tem acesso à W3 Norte. Vamos seguindo em frente, está ali à nossa esquerda a Torre de TV. Já passamos por ela. E vamos seguindo em frente. Logo à frente, à direita, nós vamos avistar o ginásio Nilson Nelson. Já está aí. À direita, o ginásio Nilson Nelson. E aqui à minha esquerda está a Torre de TV. Vamos em frente. Eu vou entrar aqui à direita, porque tem um carro com muita pressa querendo passar. Aqui à direita está, como eu falei, o ginásio Nilson Nelson. Vamos em frente. Vamos para o Memorial JK. Você entrando aqui à esquerda, você tem acesso à Torre de TV. Como eu já falei, a velocidade desse trecho aqui é 60 km por hora. Vamos em frente. Aqui à minha direita está o Palácio do Buriti. Está aí o Palácio do Buriti. Vamos em frente. Estamos quase chegando no Memorial JK.
Vamos em frente. Vou entrar aqui à esquerda para que nós possamos fazer o retorno indo para o Memorial JK. Vou entrar aqui à esquerda. Vamos lá. Aqui à minha esquerda já está o Memorial JK. Mas vamos entrar um pouquinho à frente para que nós possamos ficar de frente. Vamos entrar aqui à esquerda. Vamos entrar à esquerda novamente. É, já está à frente aí o Memorial JK. Está aí. Chegamos ao final de mais um vídeo. Obrigado você que escreveu, você que deixou o seu like, deixou o seu joinha. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Até lá!